Sipping on Vex for the Lex, say something. Never tell a pack that I never stay running. Sipping on Vex, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight, fun up the cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Tell me, never really gon' chase it. Yeah. Mira que mi mamá compré, boludo. Compré unos óculos de malandro sin saber que es malandro. De malandro. Ella porque andaba son con, de ella malandro. Esto, ¿viste? Mira. La policía me para, boludo. Mira, yo le dije, mami, eso es de malandro. Mami, no, ella me dijo, no lo voy a usar más. Y ahí me lo dio. Y ahora tú lo usas de malandro. Ahora yo lo uso de malandro, boludo. O seguinte, pessoal, estamos aquí na praia fazendo fotografías con mi máquina Polaroid Mini 11, pessoal. Familia, ya fiz mi primera foto aquí, ó. De a pouquinho tá pegando esse cor bem bonito. Eu fiz pra essa família que tá brincando aqui na praia, pessoal, bem da hora. Então é o seguinte, pessoal, vamos começar a vender foto no dia de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu fiz um vídeo anterior onde consegui fazer R$60 em uma hora, pessoal. Se tamo junto, acompanha até o final do vídeo e deixa aquele like foda de vocês. Baneado na data de hoje. É. Uma foto bem bonita, né, moça? Completa, né, moça? Família, tudo bem? É o seguinte, família, vou explicar pra vocês o que aconteceu. Podem ver que tá chovendo, pessoal. O povo foi embora da praia, família. Então, as ideias de hoje mudaram. Já que a gente vendeu algumas fotos na praia, pessoal, vamos tomar algum sorvetinho, vamos dar aquele talento no sorvete. Tô com minha amiga Ari, que me vai acompanhar toda essa tarde. Então, bora lá tomar um sorvetinho no dia de hoje. Bom, pessoal, tô aqui com minha açaí pra dar aquela relaxada. Família, já saiu o sol. Então é o seguinte, pessoal, acho que eu vou aproveitar um pouco mais pra me dar algumas fotos e vou ir mostrando pra vocês, pessoal, beleza? Mas, primeiro vamos aproveitar e tomar esse açaí gostoso com leite em pó, família. Olha só que caprichado, mano. Bom demais. Tamo junto, família. Acompanha até o final do vídeo, pessoal. Que feio. Tá, meu amigo. Cara, tô bora, bora. Bom, pessoal, estamos aqui na praia novamente, pessoal. O clima já melhorou bastante. Então, bora lá vender mais foto e aproveitar nosso dia de hoje, pessoal. Tamo junto. Se você está gostando desse vídeo, pessoal, não esqueça de deixar um like foda e um comentário no final do vídeo de vocês. É nóis, né? Tamo junto, família. Vamos começar mais foto na praia, pessoal. Tamo junto. Então é o seguinte, família, vou fazer mais uma foto para as meninas aqui na praia, uma foto bem bonita. Então, bora lá fazer mais foto, pessoal. Agora vai. Ficar em pé. Será, mano? Sério? Essa foteada não. Mais uma foto para essa família aqui, rapidinho, mais uma, tá? Vamos lá, família. Família, acabei de tirar mais uma foto para um casal aqui na praça do Tamandaré. Então, pessoal, já tá saindo aqui a pouquinho, tá? Mais uma fotinha com a nossa câmera. Fechou? Troquei aquela 29. Família, vou fazer mais uma foto para o mesmo casal. Duas fotos no mesmo lugar, pessoal. The blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or
I could go heal him. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. No. Bom, pessoal, deu por hoje, família. Em total, vendimos 6 fotos. E as fotinhas demonstram que eu sempre consigo vender minhas fotos com essa aqui, pessoal. Eu só digo assim no... De que é a de la suerte? Ah, verdade, ontem não. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.